Foram dois concertos completamente esgotados e que encerraram a Digressão Mundo 2015 da fadista Marisa. O último acontecerá a 7 de dezembro, no Meio Arena, em Lisboa. A voz grandiosa do fado em Portugal emocionou o Coliseu do Porto na última quinta e sexta-feira, abrindo o seu mundo naquela que é considerada a maior casa de espetáculos da Invicta. Subiu ao palco de forma discreta, mas de sorriso no rosto, como quem agradecia os imensos aplausos que recebia. Passaram-se já 13 anos desde o seu primeiro trabalho, Fado em Mim, que atingiu 1 milhão de discos vendidos, edições em mais de 35 países. Marisa soma já mais de 30 discos de platina e tem esgotado as principais salas de espetáculos de todo o mundo.